E aí pessoal, eu sou Flávio Gil da AIK Motorcycle Rentals. E quem está pensando em ir para a Route 66, olha, corre, porque a nossa promoção, a pré-promoção da Black Friday, olha, tá pegando fogo. Também pudera, né, fazer um tour com menos de $600 para a garupa. Olha, não é para qualquer um. E além de não ser para qualquer um, vai ser a única promoção do ano. A gente tem as vagas para esse tour contadas. Não vai ser um tour que a gente vai levar um bando de gente, não. Não acha que você vai ficar aí marcando bobeira, né? Para que, vou comprar semana que vem, que isso não vai acontecer. Provavelmente não vai acontecer. As vagas estão se esgotando rapidamente. Quer saber mais? Tour Route 66, menos de, deixa eu puxar da ideia aqui para não falar bobagem, mas é menos de $2.000, menos de $2.000 para o piloto, com Harley Davidson alugada, combustível, entrada em parques, carro de apoio, hotéis com café da manhã, tudo incluso, né? O que mais que tem? Tour Leader também, tudo que você imagina para um tour de sucesso, vai ter aí no Tour Route 66 Experience, e vai ser em abril do ano que vem. Então, para mais informações, entre em contato aí com a gente, que eu te mando todo o folder completo assim que você entrar em contato, tá ok? Então, aguardo vocês e até o nosso próximo vídeo. Feito! We'll be right back.